Isso, fake. Bom, já tô aqui para mais um vídeo. Bom, no vídeo de hoje eu estou aqui para trazer mais uma gameplay. E bom, dessa vez estou aqui jogando na onde, mano? No Mush de Kit Fisherman. Eu tô aqui no single kit dessa vez, não tô no double kit. Mas é isso aí. Vamos dar aquela jogada. Tem pouco player porque o single kit ele só pega bastante player, tipo, bem de tardezinha, tá ligado? E agora já é um pouco noite, é, tipo, acho que umas 11 horas. Mas é final de semana, então, mano, tá ligado? Não muda nada, mas tudo bem. Eu vou já pegar essa parada aqui, mesmo que eu não tenha muito Kogu, mas eu já tenho o suficiente, tá ligado? Eu queria pegar um pouco mais pra ter uns Kogu reserva, mas não faz mal. Boa primeira partida do dia, por incrível que pareça, a maioria dos vídeos que eu pego gameplay é a primeira partida do dia, mas, né? E eu falei que eu ia voltar a treinar, tipo, de questão de refrecraft antes de gravar e tal, tipo, dar uma aquecida. Mas, mano, dane-se, eu sou doido. Não tem muito player, então eu espero que não tenha ninguém, tipo, muito bom, tá ligado? Alguém que realmente vai me matar muito. O que importa é a felicidade no coração. Beleza, tô. Cala a boca, seu fake, só fala bosta, mano. Beleza, vamos pro primeiro cara aqui, que olha que lindo, onde é que ele está? Ah, não, que eu vi isso. Oi, cara. Não! Viado, pistoleiro, velho. Não, você. Você vai pra lá. Filha da puta, ele correu, mano. Desgraçado. Olha que salafrário, mano. Já sai correndo? Click hit esse cara. Watch. Ih, chegou um cara ali do lado. É aleatório, eu vou matar esse cara aqui então. Vem, cara. Venha, cara, eu espero que vocês tenham gostando aí da render nova, que ela deixa com mais. Poxa, eu matei alguém? Ah, não, mataram na torzada. Nossa, que bugado, mas ok. É, nossa, tem muito cara aqui, mas beleza. Vou matar esse cara aqui com a skin do Neox. Eu acho que é skin do Neox, eu não faço ideia. Deve ser tipo uma skin do Neox editada, ou não. Tá, esse cara aqui é time com alguém, porque já foram salvar ele. Aleator, boa. Joguei ele no próprio fogo. Fisherman é bom por isso, velho. Não, já é fake, cara. Mas, né, contra o pai fake aqui não tem. Desculpa. Não dá pra deixar assim. Ah, por favor, né, cara. Meu Deus, o cara é um rei do HG aqui. Tá ligado? Aqueles machachão. Beleza. Deixei o bagulho de Thor aqui, mesmo sabendo que não vai funcionar. Só pra depois eu pegar um pouco de madeira. E ó, já tá acabando a partida praticamente. Isso que é o foda do single kit quando tá com pouco player. A partida acaba muito rápido. O cara quer fugir de um Fisherman? What the fuck? Cara meio louco. Dei mó combo aqui nele agora com o Fisherman. Ah tá, vai correr sim. Vai correr sim. Oxe, viado. Ah não, abriu a crashing table. Ah, esse que é o foda, velho. O cara é cangaro, uma hora ele vai conseguir correr, tá ligado? Uma hora eu não vou conseguir acertar a vara do Fisherman nele. E ele vai ficar correndo. Nossa, Jeff, cara. Nossa, ele deu meio que umas lagadinhas. Mas, mano, eu não vou ficar esperando o cara deslagar, né? Por favor. Não. Não é querer ser idiota, mas, porra. É um jogo pra matar. E eu vou deixar o cara esperar ele deslagar. Ah, tá. Ah, é dois. Nice. Melhor ainda. Calma, um deles é cangaro. Sabia. Ah, os dois cangaro? Really? Que bosta. Onde é que fui me meter? Beleza. Meu crash tá bem lento, velho. Ah não, velho. Sério que esse cara vai fazer 2-1? What the fuck, mano? Cara chato. Vem então. Não adianta, se esse cara estiver morrendo, ele vai chamar o amiguinho dele. Olha lá. Olha o amiguinho dele ali. Vem, cara. Não.
Quase morri. Beleza, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vamos lá, cara. Ah, esse cara vai ficar correndo, né? Aparentemente tinha um hack na partida, mas a Steph do Mush já cuidou disso. Pelo que eu tô vendo. Beleza, o cara tá ali, mas ele vai correr de novo, porque ele é. Sei lá. Mano. Caralho, eu só levo 2v1, velho. Pô, meu sonho é uma partida que eu só leve 1v1. Nunca vou conseguir. Mais um, 3v1. Really? Ah, mano. Eu ia falar, pô, esse cara tá batendo muito de longe, mas tinha um cara atrás de mim, né? Eu nunca levo 1v1. Ó. 70 mil V1. Beleza. Tá fácil. Olha isso, mano. Time de 4. Olha esse time. Time de 3, what the fuck? Meu Deus. Time, cara. Vamos fazer time. Fazer Jimmy. Vou matar esses caras, mano. Se foda. Eu vou focar esse cara aqui. Eu nem sei de quanto que é o time, velho. Isso aqui, a maioria aqui tá de Kangaroo e tá atrapalhando pra caralho isso. Esse cara aqui vai me ajudar. Pelo jeito. Boa, cara. Matou aqui. Vamos, vamos pro próximo. Tá ali. Calma. Oxi. Cara doido. Ah. Então você é o cara que fez 2v1 em mim. Interessante. Olha que pena. Não vou fazer dois. Não vou fazer um V1 agora não. Bom, vou seguir aqui time com o cara. Eu falei ali no chat que o cara tinha pedido um V1, que ele quer um V1, só que antes ele tava fazendo 2v1 em mim. E não deixa de ser verdade, porque ele fez mesmo 2v1 em mim antes. Fez até mais, talvez. Puxei ele do cara, só pra roubar aquilo. Ele é Blink? Que kit que esse cara é? Beleza, puxei. Nossa, é muito bom jogar de Fishman. Porcão, ele é rich. Tadinho, velho. Só não, man. Fazer aquela parada que todo mundo tá fazendo agora. Que eu acho mó chato, mas foda-se. Só pra matar ele. Ah, ele saiu. Oxe, dropei a espada, what? Beleza. Ó, já vou mostrar aqui, ó. Eu tô de ACMC mod, que é o mod que não dá pra usar hack. Então não, cara. Eu não estou de reach. Don't cry, my friend. My friend. Don't cry. Só ficar irritando aqui. Ah, cara. Really? Matei, Jeff. GG, Bafake, remove. Então o Jeff aí é o mano Old Drown, vou aqui PVP com ele. E é isso aí, mano, jogou muito bem, parabéns aí ao Old Drown, que me ajudou. Fez uma sábia escolha aí, moleque. E pelo jeito ele era inscrito do canal, porque ele pediu print. Então é nóis, mano, tamo junto, obrigado aí por assistir o canal. Já vai querer me combar assim. Logo eu sou o fake que fez dica de PVP e do combo no 337, moleque. Para, né? Lembrando mais uma vez, ó. Ó, CMC mod. Um mod que não dá pra jogar de hack. E, mano, eu recomendo demais esse mod aí. Pra você que, assim como eu, também é chamado de hack. Muito. Tipo, muita gente me chama de hack. Mas nem sabe, tá ligado? Então eu comecei a usar esse mod. Go for the
Vamos lá, cara, morre, por favor. Eu vou comentar esse um final, porque o que acontece? A partida ficou um pouco pequena, né? Como vocês puderam perceber aí. A gente matou muitos times. Mas eu, esse cara aqui, eu, esse meu amiguinho. Mas o que aconteceu foi que a partida acabou ficando pequena, mesmo assim, tá ligado? Mas GG. Vamos matar ele rápido. Que esse cara joga bem, mano. Esse cara joga muito bem. Ele tanca pra caralho também. Quatro sopas aqui antes do recraft. Deixa eu tomar aqui pra não ficar com fome. Vai lá, o cara é o recraft, tá ligado? Bom da vara do Fisherman, que também serve pra parar combo. Tipo, parar o sprint do cara. Dá pra jogar e matar sem puxar. Quebrou já o capacete dele. O meu tá bem durando ainda. Tá bem de boa meu capacete ainda. Eu não coloquei duas armaduras pra não ficar muito longo. Aquele meu 1v1 com o Caio, por exemplo, foi duas armaduras e, mano, demorou demais aquele 1v1. Cê é louco, deixa eu coçar aqui meu nariz também. O cara para no meio do 1v1, tá ligado? Deixa eu coçar meu nariz aqui. Bem de boa. Eita porra, dropei sopa. Quebrou bota. Tá quebrando tudo já. Eu vou tirar só pra dar uma ajudada aqui pro cara também, né, pô. O cara tá tentando, pelo menos, pô. Joga bem esse, mano. Só que, infelizmente, sei lá, parece que ele tá dando umas lagadas, daí eu dou bastante hit nele. Aí, sei lá, tá meio injusto do lado dele. Vai, cara, morre, por favor. Nossa senhora. Esse cara joga muito, velho. Quebrou a calça dele. Agora deve estar dando muito. Matei. Caralho, que kill linda que eu fiz. Vocês viram isso? Nossa, eu vou até. Eita. Deixa eu até baixar aqui. Porque às vezes fica alto. Mano, eu fiz mó kill bonita ali. Eu puxei bem certinho na hora. Mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu só mandar um GG aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí se você gostou. É nóis. Lembrando que eu tô postando vídeo todo dia essa semana. É nóis. Valeu, falou. E fui. Tchau, galera.